você bater. Me fez acreditar que eu era tudo pra você. Levou as suas coisas lá pra casa. Quando vi, não era todo imaginar. Nem do meu coração. E se mordou contando o estrago. Só esperou ir a união estável pra me mandar a intimação. Deixou na pindaíba, só bebendo pinga, ouvindo os modão, camariz o coração, a sentença é mais sofrida. Seu juiz é ganhando dessa bandida. Me deixou na pindaíba, só bebendo pinga, ouvindo os modão, camariz o coração, a sentença é mais sofrida. Seu juiz é ganhando dessa bandida. Chora, gaiteiro! Maravilha, sabadão bom demais. Ao som de Álvaro Pajeú, olha aí. Álvaro Pajeú, isso aqui é o som. E também na gaita ali, tá o Rafael. Álvaro Pajeú, que é a atração de hoje, É a atração de hoje, logo mais tarde, aqui, aqui do Laga Nadaria. Pois é, estamos aqui no Laga Nadaria, aqui no Acarape. O Laga Nadaria é conhecidíssimo aí pela sua culinária, pelas atrações, por atender bem e ter logo, assim, o privilégio de receber todo esse pessoal da Zona Norte, não só da Zona Norte, mas da Zona Leste, de toda a Teresina que vem pra cá, pro Laga Nadaria, com toda a família, pra conferir o que tem de melhor na culinária e também grandes atrações aqui, como o Álvaro Pajeú. É verdade, hoje, fazendo parte dessa festa, hoje, né? Logo mais tarde, a partir das 20 horas, Álvaro Pajeú aqui no Laga Nadaria, e amanhã no Domingão, também a partir das 20 horas, teremos banda Mary Jane. Aqui, Beto, é aberto de terça a domingo, com música ao vivo a partir de quinta-feira, sempre às 20 horas. Agradecer também, lógico, aqui aos proprietários, os amigos, né? O Bruno. E o Ednardo. O Ednardo, esse pessoal que recebe a gente com muito carinho, que topou esse desafio aí, tá com a gente agora aqui também, nosso sabadão bom demais. 15 dias, assim, a gente vai estar fazendo em algum local, em algum restaurante, em algum ponto da nossa capital, fazendo um programa diferente, tirando o programa do estúdio, né, Suíra? Indo pra rua. Vamos pra rua. Ver o povo, né, vamos, Beto? Lá. Tanto local agradável que tem aqui em Teresina, como Laga Nadaria, e a gente quer mostrar pra você, quer convidar você pra vir pra ambientes assim, ambientes maravilhosos, como é o Laga Nadaria. Mas tem muita coisa hoje do nosso programa, né? Muita coisa ainda pra acontecer, viu, Beto? Tem aí o quadro Partiu, que estreia hoje também. Hoje, beleza. Você vai estar por onde? Eita, hoje eu vou estar, gente, mostrando aí as principais paradas na rota Teresina-Litoral. E daqui a pouco tem mais Álvaro Pajeú, né, tocando aqui pra gente. E tem muita coisa pra você conferir no nosso programa. Nosso programa é assim, é eclético. Vai aonde o povo está, onde o povo quer. Tá no ar, partiu? Vamos embora. Partiu! E a primeira parada para quem pega a rota Teresina rumo ao litoral do Piauí e para quem pega estrada logo pela manhã cedinho é, sem dúvidas, aqui na cidade de Campo Maior, no Café na Roça. Também conhecido como Café da Fazenda. É um café já bem tradicional que existe há 13 anos e foi passando de geração para geração. E o bacana é que daqui já dá para sentir, olha, o climinha do litoral. Por ter muitas árvores, o vento aqui sempre corre solto. Vamos conhecer? E olha que sorte a minha, já cheguei aqui no Café na Roça e já encontrei com o secretário de saúde aqui de Campo Maior, Marcelo, tudo bom? Tudo bem, bom dia. Bom dia, tomando café aqui, né? Exatamente, né? A gente aqui sempre vem escolher essa opção porque é um local bem agradável, um atendimento muito bom e tem um café diferenciado. E Campo Maior, você já pode chegar, os transeuntes que estão indo para Parnaíba, vindo de Teresina ou de outras cidades, eles têm aqui a opção do café da manhã, do almoço e do jantar. E eu já tô aqui com a mesa farta, com os principais pedidos de quem frequenta aqui o Café na Roça. E olha que eu tô muito bem acompanhada, porque aqui do meu lado o Edmundo, que é o responsável aqui pelo Café na Roça. Edmundo, eu já quero saber, hein, qual que é o atrativo, a grande diferença do Café na Roça? A gente trabalha com a tapioca de carne de sol, tem o sanduíche da roça com carne de sol, o omelete com carne de sol. Tem o cuscuz com carne de sol, pode ser de milho, pode ser de arroz, pode ser de misto. E tem várias opções também. A gente tem o bolo frito, que não está aqui na mesa. Tem o café completo, que acompanha café, leite, pão, ovo, cuscuz e suco, omelete com presunto. Nós temos um cardápio variado de várias opções, né?
E aí, todos os clientes que passam aqui para o litoral, Teresina, União, já conhecem o nosso cardápio já aqui e nós estamos aqui para servir o pessoal à vontade. Olha, quem nunca, ao passar aqui pela avenida principal de Campo Maior, passou pelo carro e ficou olhando pela janelinha no vidro esse monte de carne seca exposta ao sol? Pois é, aqui são as famosas carne de sol de Campo Maior. Eu vou entrar aqui para conversar um pouco mais, entender sobre esse processo e saber de onde vem esse sabor tão peculiar, gostoso, que tornou a carne de sol de Campo Maior como a queridinha de todo o Piauí. Vamos lá? Júnior, fala aqui pra gente, a carne chega como aqui? Como é que é? Ela chega normal, e a partir que ela chega, eu preparo um retalho. Aí eu... Chega assim, então? Chega assim, eu um retalho e eu a parte aqui é salgada. Depois de salgada, ela vai pra bacia, fica durante 3 horas de molho na salmoura. Depois da salmoura que você fala... Essa aqui. É a água da carne com sal. É, com sangue, o sangue da carne. Aí depois que sai daqui, ela vai para ali para me espichar. Depois que eu espicho, ela vai pro sol. Vocês têm noção de quantos quilos de carne vocês preparam por dia? Normalmente a carne é 400 quilos de carne de gado por dia. E carne de criação é facilmente 200 quilos. Gente, é muita carne. Todo santo dia. E quem é que mais compra aqui? Quem é o consumidor final? O mais quem compra são os de fora, os turistas. E quanto que é um quilo? Custa R$32, tanto o carneiro, o bode e a carne de gado. Tá certo, vou deixar tu trabalhar aí, tá bom, Júnior? Bom trabalho, obrigada. Agora, gente, com esse fundo aqui, adivinha onde é que eu tô? Olha, ao passar pela BR-343, na entrada da cidade de Cocal de Telhas, a gente se depara com uma escultura que chama a atenção da população. A gente parou nosso carro e eu conheci o seu Francisco da Chaga. Chega mais aqui, seu Francisco. E olha, ele já me trouxe aqui até a casa dele para me mostrar outras esculturas que ele faz. Fala pra gente, aquela escultura da entrada da BR-343 chama bem atenção, né? Sim, chama sim. Ela é uma planta que já morreu e eu dei vida a ela. Já tem 8 anos. Ela tinha 9 metros de altura e aí com o passar do tempo ela foi estragando, a gente foi diminuindo ela. Aí lá na avenida é só uma amostra, porque aqui, em frente à sua casa, você tem essas outras peças aqui, né, que também são bem bonitas e chamam a atenção. É tudo material da natureza? Tudo da natureza, tudo planta que já morreu. A gente tenta dar vida a ela. É quem que compra as suas peças? Aí, mas é o pessoal que passa na BR, né? Quem faz essa rota até o litoral? A rota do litoral, o pessoal, todos eles param. Por dia, se for contar quantos carros pequenos param ali na oficina para tirar foto, filmar, é 15, 20 carros todo dia, diário. So much more. Live alone in a paradise that makes me think of you. Love lost such a cost. Give me things that don't get lost. Pra quem passa por Piripiri na hora do almoço, uma ótima opção para se deliciar é aqui no restaurante O Manuel, que é num lugar bem intocado dentro da cidade, mas bem frequentado pelos teresinenses. Quem não gosta da tão famosa comida do seu Manuel? Eu vou entrar aqui para te mostrar como funciona o restaurante e todas as delícias que tem por aqui. Vamos lá? Olha, eu já combinei de encontrar aqui com a dona Márcia, que é quem atualmente toma de conta do restaurante e tá levando essa tradição, né? É uma tradição que já vem aí há 20 anos. Vamos aqui? Olha, já tá aqui me esperando, tá bom? Já marquei tudinho com a dona Márcia, porque a dona Márcia não tem como passar por Piripiri e não parar aqui no seu restaurante, tudo bom? São 20 anos aqui com o restaurante, não é isso? É, 20 anos que a gente tem esse trabalho, um trabalho muito bom e legal, que todo mundo gosta. Graças a Deus a gente
vive através do restaurante Pousado, né? Que é restaurante Pousado Manuel. Então ele começou, meu esposo começou brincando. E aí hoje tá, já tem 20 anos e já estamos com o restaurante. E graças a Deus, cada dia que passa está melhorando. E espero que hoje vocês venham e saboreiem esse prato maravilhoso, que é o filé francês que a gente fez, né? Como eu aprendi com ele, trabalhei com ele, aprendi todos os pratos. E hoje eu fico feliz de continuar, porque o cliente não deixa eu parar. Olha, já sou fã da sua comida. Vou agora deixar o convite pessoal de casa, para quem está vindo nessa rota, para aqui no Manuel, que é muito gostoso. E agora tem a dona Márcia aí, com todo o seu carisma, simpatia e mão boa para a comida também, né, dona Márcia? Obrigada. Verdade, muito obrigada, viu? E para quem para em Piracuruca para comer o famoso pastel, nem imagina a história que tem por trás. Nós descobrimos que o tal pastel famoso é feito tradicionalmente há mais de 20 anos por um casal que mora aqui, nessa casa, e que sustentou os filhos tudo com a renda do pastel. Vamos aqui conhecer a casa deles, o seu Jorge e a dona Cláudia. Eles já estão lá no fundo aqui da casa, que é onde eles reservaram a área para estarem sempre, diariamente, produzindo, fazendo e vendendo pastel. Vamos conhecer a história deles, que é bonita demais. O famoso pastel de Piracuruca começou aqui, foi isso? Foi. Conta pra gente como é que foi lá. 22 anos, eu não tinha nada e comecei a trabalhar fazendo pastel. E minha vida toda, tudo que eu ganhei na minha vida foi através do pastel. Como é que foi? Aqui você estava preparando a massa, né? É. Aqui eu boto a massa aqui, boto ela em, assim, tipo quadradinha. E ali eu continuo passando a massa para mim fazer o pastel. Minha irmã trabalhava no Ponto Alto e aí ela começou a vender pastel e eu comecei a fazer os pastel e foi aí que deu tudo certo na minha vida, começou a dar certo na minha vida a partir de 22 anos para cá. Tudo começou a dar certo na minha vida através do pastel. Deus abençoou. Abençoou minha vida com o pastel. E como é que a senhora aprendeu a fazer? Como é que foi? Deus que me ensinou. Tá aí o segredo. Tá aqui o segredo, porque foi Deus que me ensinou a massa. Porque foi eu que aprendi sozinha, nunca tinha visto ninguém fazendo. Mas a precisão era maior, foi aí que eu aprendi a fazer o pastel. Olha, eu vou aproveitar para provar aqui esse pastel. Já é conhecido meu esse pastel, porque sempre que eu vou pro litoral, eu também paro ali na padaria do posto para comer o pastel. Mas o pastel aqui na casa da dona Cláudia eu não comi ainda. Olha, gente. Dona Cláudia, obrigada. Eu vim aqui conhecer um pouquinho, saber da sua história, saber o segredo desse famoso pastel. E olha que história bonita que a gente acabou de contar, não é isso? Graças a Deus. Tudo que eu tenho na minha vida é através de pastel. Look at my life, I'm a lot like you were. Olha, e é claro que a parada no famoso café da cidade de Buriti dos Lopes, aqui na Praça da Igreja de Nossa Senhora dos Remédios, não pode faltar, né? Deixa eu conversar aqui com os meninos que eu encontrei, que já estão tomando aqui um cafezinho. Parada aqui é obrigatória. Com certeza, aqui a parada é obrigatória. Tomar um cafezinho, né? Pra passar o sono, continuar a viagem. Esperto, né? Vocês estão vindo de onde? Parnaíba, vamos pra Teresina. Olha aí. E sempre a gente passa pra tomar um cafezinho, comer um bolinho pra ir. Já pra cara, já bem alimentado, já pra aguentar a viagem. Tá certo. E olha, gente, os meninos estão aqui na barraquinha da dona Creuza, que já tá aqui há 13 anos. Dona Creuza, já quero saber, me conta como é que é trabalhar aqui, servir o cafezinho pra quem tá fazendo essa rota. É bom. Então, 13 anos de muito trabalho. É. Quem é que mais toma o cafezinho aqui da dona Creuza? As pessoas que passam, é os daqui mesmo. Mas sempre tem público? Aham, sempre tem. To the purpose of the brute divine, but you are mine.
Staring at her blackness at some distant star. The thrill of knowing how alone we are, unknown we are. To the world and to the both of us, I confess the longing I was dreaming of some better love. Bom, tá aí então, estreia do nosso quadro Partiu, tá certo? Agora eu quero te falar de moda, quero te falar da IUF, que é a moda com atitude. Eu tô sempre usando as roupas da marca aqui do Sabadão Bom Demais. Ó, hoje eu tô com esse vestido maravilhoso lá da IUF Concept. Passa lá e aproveita as novidades dessa semana que estão imperdíveis. Aproveita de todo o conforto que a loja oferece e também das facilidades de pagamento. A IUF Concept fica em uma das entradas principais do Teresina Shopping. Lembrando que toda semana tem novidade na loja, já sabe, pra ficar na moda bonita e aquela roupa bem descolada e para todas as ocasiões, com certeza o lugar certo é na IUF Concept. Faça como eu, passa lá, te olho no VT. A IUF Concept traz o brilho da felicidade para você. Pose, venha brincar com a moda. Youth Concept. Much beauty. Bom, viu só? O telefone para contato da IUF tá aí no seu vídeo. E olha, aproveita também um sabadão para dar aquele trato na beleza, né? Afinal, final de semana tá aí. Dia de arrumar cabelo, fazer as unhas, é verdade? Aquela massagem especial, depilação, limpeza de pele. E saiba onde você vai encontrar tudo isso com profissionais bem qualificados? Com certeza é no Centro de Beleza Revitar. Eu, quando eu quero caprichar no visual, eu corro no Revitar, porque eu sei que lá é o lugar certo para deixar a gente ainda mais bonita. Já sabe, corre lá no Revitar, aproveita o sabadão para dar aquele trato no visual e com as profissionais, com as melhores profissionais da cidade. Revitar, seu centro de beleza. Telefone para contato no seu vídeo. Agora deixa eu chegar aqui pertinho do Beto Rego, que ele tá numa mesa maravilhosa aqui, olha, com o Bruno do Laga Nadaria. E Beto, olha que mesa, meu Deus. Nossa, que gostosura, que delícia, que beleza. A gente vai conversar com o Bruno. Porque aqui no Laga Nadaria você encontra tudo isso. Requinte, delícias, ambiente agradável, música agradável. Drinks. O Laga Nadaria tem drinks maravilhosos, como a Suiane estava mostrando aqui, né, Suiane? É isso aí, tá uma delícia. Poxa, isso aqui, todo mundo está experimentando. Mas delícia mesmo, tá aqui essa costela de carneiro, que além de bonito de se ver, tá uma delícia para comer também, hein? Então, essa aí é uma das especialidades da gente, né, que é o carneiro. O pessoal pede demais, costelinha de carneiro, pé de carneiro, por exemplo, também. E tá aqui para vocês saborearem. E olha que eu gostei também, que veio aqui um torresminho aqui com um tropeiro, tá assim uma, sabe? Tá ótimo, esse acompanhamento aqui, né? Só experimentando, né? Só experimentando, eu já vou provar. Não dá para colocar assim a mão pela TV e puxar um pedacinho aqui e experimentar, né? E Bruno, o cardápio de vocês é bem variado, né? Isso, a gente tem de tudo, assim, tem de frango, picanha, carneiro, suínos e tem alguns cortes especiais, né, que são alguns exclusivos, como por exemplo, né, o Tomahawk. Tomahawk? Nossa, mãe, deve ser pesado, é um míssil, né? O Tomahawk é um exemplo de corte especial que é exclusivo aqui do Laga Nadaria, que é a famosa carne dos Flintstones. Derruba aí a fome, né? Com certeza. Essa costela tá bem bonita, né? É preparada de um jeito diferente? Como é que é? Tem um jeitinho especial lá na Nadaria que a gente não pode se envolver. É, isso aí é o chamado pulo do gato, né? Não se revela. Só vindo aqui mesmo para experimentar essa delícia e conferir esse ambiente agradabilíssimo que é o Laga Nadaria. Aqui no Acarape é bem facinho, né? Sinta-se convidado para vir aqui no Laga Nadaria. Bom, eu me sinto convidado todo dia. Eu sou cliente da casa já há um bom Eu já estou me eu servindo. Vim para cá, a Suiane já está servindo ali. Eita, Suiane, olha que maravilha. Vamos de música, né? Vamos, porque lembrando que hoje, hein, Bruno, logo mais tarde, aqui no Laga Nadaria tem... Álvaro Pajeú, né? Isso, com muito sertanejo, a partir das 20 horas aqui no Laga Nadaria. Que é só um esquentazinho, né, Beto? Uma prévia que a gente tá fazendo para logo mais tarde. Tá todo mundo aqui com muita música, comida boa. E olha, reunir a turma que é mara. Então, Suiane, a gente tem a programação musical de quinta a domingo. E nesse sábado, hoje, vamos especialmente aí com o Álvaro Pajeú. A Mary Jane vai abrir à noite, né? Vai iniciar a partir das 9. E logo depois o Pajeú vai botar todo mundo aí para dançar e sofrer aí com o sertanejo. Então tá combinado, né?
Hoje todo mundo vai conferir aqui no Laganadaria, o Álvaro Pajeú, delícias, drinks especiais, tudo que você tem direito para curtir uma noite maravilhosa. Bom, a gente vai curtir agora. O Álvaro, dá para tocar uma pra gente aí, né? Vamos lá, vamos conferir. Vamos lá, vamos de música. Álvaro Pajeú, vamos de música. Pra te esquecer, o que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar na minha vida? Me dá